mais um vídeo pro canal. E hoje eu venho com mais um vídeo de atualização da obra. E hoje nós iremos dar adeus a esta porta. Como vocês podem ver aí já, como é que a gente faz a introdução com os vizinhos fazendo festa, queridos? Não dá, né? Mas enfim, vou falar aqui com vocês que Fábio já retirou os vidros e vamos quebrar, vamos fechar a porta. É bom que um pouco desse som assim que incomoda a gente vai sumir. Mas é isso, curtam bastante, comentem bastante se vocês gostarem desse tipo de conteúdo. Agora chega de papo e bora lá furar, bora quebrar, vamos botar a chinela pra cantar, como diz meu marido. Então é isso, bora! On the corner of Queens and Young, underneath the August sun, we were young and we were dumb, jumped the gun and fell in love. Collections.
E aí, pedreiro, o que tu me diz? Já tô cansado, já tô querendo parar. Não, e o pior é que daqui a pouco eu tenho que ir. A gente tem que ir lá na rodoviária buscar minha mãe. Tem que ir lá na casa da minha sogra, né, amor? E olha aí. A animação do pedreiro. Isso é porque ele nem almoçou, hein, gente? Imagina na hora que o pedreiro almoça. Aí já era. Acabou o pedreiro? Acabou o pedreiro? Vai faltar? É que a gente tá querendo diversificar a decoração, pessoal. O Fábio vai fazer um meio murinho aqui ao invés de fechar a porta, que vai faltar tijolo. Oi, como assim? Animado? Então, gente, confesso que depois que Fábio começou a colocar a primeira fileira de tijolos, eu não apareci mais. Acabou que ele colocou 4 fileiras. Fomos na rua buscar minha mãe, como eu falei. Tivemos que passar na minha sogra para resolver umas coisas lá. E aí nós retornamos por volta de umas 7 horas da noite, se eu não me engano. E aí foi o horário que o Fábio voltou a mexer aqui. E agora são exatamente 10h50 da noite. E foi a hora que o Fábio acabou. Acabou entre aspas. Como vocês podem ver, tá faltando essa parte aqui. Essa daqui e aqui em cima. E aquilo lá dessa gambiarra louca do Fábio é que... os tijolos, eles não chegam até o fim. Eles ficam aqui, ó, faltando um pedacinho. Então aqui nós tivemos que ter madeira aqui tudo. Ele teve que fazer meio que um enxerto, né? Pra poder dar a sustentação, enfim, meio que uma vigazinha ali. Pra poder fechar a porta e ficar bem presa. Então a madeira vai ter que ficar aqui até amanhã, até a massa secar. Aqui o tempo hoje estava bem quente, então a massa estava secando com uma rapidez. E aí amanhã acho que já pode tirar aqui para poder continuar. Então esses detalhezinhos, como sempre, o Fábio vai deixar para fazer amanhã quando ele chegar do trabalho. E agora ele foi lá tomar banho e a gente estava aqui tirando as medidas corretamente pra poder resolver sobre os armários da cozinha. Que a gente tá entre comprar um armário pronto, estilo planejado, e está entre fazer um armário planejado. Então a gente vai fazer as duas comparações de qual custa o valor mais acessível pra gente fechar. O que, que nós vamos ter que fazer? Vamos ter que quebrar a pia pra poder
embolsar essa parede e massar e aí depois pintar. E provavelmente amanhã eu deva começar a tirar um pouco mais dessa parede aqui, que essa é a última parede que falta retirar os azulejos para que a gente possa começar a embolsar. Vou também encomendar a nossa pia. Nós vamos fazer a nossa pia no material. Estamos em dúvidas entre o preto São Gabriel e um que, deixa eu ver aqui o nome, eu não sei o nome exato, eu não sei. Eu vou olhar aqui com o menino que eu tô falando da marcenaria, não? Da marmoraria. Não sei se vocês vão conseguir ver, né? Porque é uma conversa no WhatsApp. Mas é esse aí. E nós estamos entre o preto com rajada, que é esse aqui. Esse que eu acabei de mostrar pra vocês é o Via Láctea, que é o preto com rajada. Ele é preto e aí tem essas manchinhas brancas. Nós estamos em dúvida dessa pia, que eu acabei de mostrar com esse tipo de pedra. E aqui, ó, o preto São Gabriel, que é essa pedra aqui, que no caso nós fizemos o preto São Gabriel para as soleiras aqui de casa, que eu também tô extremamente apaixonada por ele. Então, assim, eu vou ver qual vai sair mais em conta também, porque a nossa pia tem a medida de 1,20. Ela vai ser praticamente quase desse tamanho que tá. Eu não vou fazer um super bancadão aqui, não, de mármore, né? Vocês vão ver, tá bem legal o projeto. Eu não vou ficar dando muito spoiler, porque são os assuntos dos próximos vídeos. E aí eu preciso de vocês aqui bem coladinhas comigo pra poder ver tudo que vai estar acontecendo. Então, por hoje, nós fizemos isso. Colocamos, né, a porta. Graças a Deus, retiramos a porta antiga. E agora não temos mais porta, na verdade, né? Agora eu vou olhando assim cada etapa, tô vendo que as coisas estão, graças a Deus, caminhando como a gente tá pensando. E é isso, gente. Continuem aí. Eu ainda não sei se essa semana eu vou liberar vídeo todo dia pra vocês, segunda a sexta, ou se eu vou liberar segunda, quarta e sexta. Provavelmente, mediante as coisas que irão acontecer, eu vou avisar pra vocês hoje, na segunda-feira, se essa semana terá vídeos todos os dias, ou segunda e quarta e sexta, como a gente tá acostumado, combinado? Então agora eu vou finalizar esse vídeo pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueçam de curtir, de comentar, de compartilhar e de me ajudar pra família crescer ainda mais, tá bom? Então agora vou me despedir por aqui e eu espero vocês nos próximos vídeos e que vocês possam estar um pouco feliz, um pouquinho, só um pouquinho feliz por mais uma conquista aqui em casa. Para muitas pessoas pode ser pouca coisa, igual vieram comentar aqui, que nossa, ficou toda contente porque fechou uma janela. Sim, gente, cada etapa aqui conta, cada etapa aqui é comemorada porque é um sucesso a mais que nós dois estamos conseguindo fazer juntos. Então, assim, espero que vocês fiquem felizes, que vocês tenham gostado. E até as próximas vídeos. Então é isso. Super beijo. Tchau, gente!